estrela da luva, rainha. Sai chispeando campo afora. Baita marca, Dom Luiz. Até parece que uma calhandra se aninhou no peito desse homem. É, Jaime? Voz com cheiro de passado, Júlio. Graças, irmão. Ô, Jaime, bem que tu podia, entre uma cantoria e outra, nos brindar com uma das tuas epopeias. Daquelas. Buenas. Tirando a poeira da memória, galopa cá nas ideias um leito de fato. Então, Cis, cá me recordo que é um buchincho certa feita eu fui. E fui chegando de curioso. Sabe como é? Vixe, é que nem sarnoso. Nunca para nem se ajeita. E baile de gente direita eu vi de pronto que não era. Era noite de primavera e gaguejava a voz de um tango. Eu sou louco por fandango, que nem pinto por quirera. Buenas, che, boa noite. Buenas. Bonito cavalo. Até meu bairro longito ali no galho de Guamiri. Pelo visto não veio sozinho. Tô vendo que o amigo gosta de andar bem acompanhado. Desde guri eu fui assim. Não brinco e nem facilito. Em bruxas não acredito, pelo que lá sai, lá sai. Que filosofia desse andejo. E de onde é que o amigo vem? Sou da costa do Uruguai, meu velho pago querido. E por andar desprevenido, há tanto guri sem pai. O senhor vai me dar licença, a prosa tá boa, mas o baile ali dentro me apetece demais. Seja a gosto. Com permissão. Paisano, despacito. Mas é claro. Chinaredo a bola pé, num ambiente fumacento. Um candeeiro bem no centro, num lusco-fusco de aurora. E para quem chegava de fora, pouco enxergava ali dentro. Bem de bem. Aí é que eu me refiro. Coisa mais buena, Jaime. Dom Júlio, muito bailongo desses eu toquei. Varrido a vassoura de Guanchuma. Toma tenência, Lípio, e me paga o que tu me deves, senão eu te arranco essa tua mão e ainda chamo o Casemiro lá da frente pra entregar teus dedos pros porcos. Se acalme, bolicheira, se acalme. Saindo ordenado da Lídia, eu lhe pago no ato. E juro, agora por obsequio, me desce um liso daquele que mata o guarda. Te conheço, Alípio, desde os teus tempos de piar mijado. Não te faça de ligeiro comigo. Essas mulheres, Leôncio. Ou tiram nossos pila de um jeito ou de outro. Ah, pois é. Muita prosa e pouco ganho, Cabo Juca. Mas mostra aí o que a tia quer ver, vai. Vamos, Juquinha. E venha de blefe, Madame Gilda. Que eu não sou manco das patas. Conheço bem os calaveiros e suas malícias de jogo. Sei que o buraco é bem mais embaixo. Sabe mesmo, não é, Juquinha? Não cai no feitiço da mimosa Jana, Juca. Te apruma, homem. E bota logo o nome do jogo. Truco, seus cagados.
seu xambão. Mas ágil da véia, não frouxa pra esse aí. Um brinde! Oi, galesina lindaça, morena de toda crina. Essa das ventas brasina com cheiro de lixiguana. Que quando ergue uma pestana em a noite se ilumina. Se fascina com qualquer rabo de saia. Dei de mão numa tiangaça que me cruzou o costado e saímos entreverados entre a poeira e a fumaça. Uala, puxa, como dança essa mocita! Tu me permites me apresentar? Sou Jaime, campeiro, pajador e musiqueiro, mas hoje à noite eu sou quem a moça quiser que eu seja. Fala pra mim, morena, quem tu és? Me estou de diabo, é de santa, com ares de quem é dona. Vem que eu senti o gosto de temporona que traz água na garganta. E o gaiteiro era um mulato que até dormindo tocava. E a gaita choramingava como um namoro de gato. A gaita velha gemia, às vezes quase parava e de repente se acordava e num vaneirão se perdia. E eu, contra a pele macia daquele corpo moreno, sentia o mundo pequeno, bombeando, cheio de enlevo. Coisa mais linda, meu amigo. Cuidado, seu moço, que tem muita teneaguá por esses confins. Encanto meu? Sabe que isso até dá gana de verso? Me permites? E eu contra aquela pele macia daquele corpo moreno, no caso teu, sentindo o mundo pequeno bombeando cheio de enlevo, dois olhos, flores de trevo, com respingos de sereno. E não é que é poeta mesmo? Mas o que é bom se termina. Cumpriu-se o velho ditado. Forasteiro abusado. Era o dono do buchincho, meio oitavado num canto, que me olhava com espanto, mais sério do que um capincho. Não me agrada nada essa laia de conquistador. Se vai, peca. Mas por Nossa Senhora, Maneco, não faz isso. Foi só uma dança. Tu mostra até embora. Escuta, morena. Mulher minha nesse mundo não fica de assanho com um teatino desse. Mas e quem é que diz que eu sou tua? Deixa só os dois. É só os dois. Se fosse meu avô, já tinha derrubado esses três aí, ó. Sem pestanejar. Não tinha pequena, manicão. Castra logo esse lacaio. Tava com ciúmes que eu tava dançando com ela. Então vem dançar comigo, infame. De rosto bem colado. Venha. Ele quis me partir pelo meio. Com um talonaço da adaga. Que se me pega, me estraga. Chegou a levantar um cisco. Mas não é à toa, chumisco, que sou de São Luís Gonzaga. Meio na curva do braço, eu consegui tirar o talho, mas quase que me atrapalho porque havia pouco espaço. Mas senti o calor do aço. E o calor do aço arde. Dá uma saudade desses entreveiros. Balas unindo, ferro branco tinindo. Coisa buena de se ver.
Mas, Dom Jaime, o que que tu fizeste? Me levantei sem alarde. Por causa do desaforo, eu soltei meu marca-touro no medonho. Buenas tardes! Seu chapéu! Aqui, ó, aqui, ó! O índio era um índio touro, mas até touro se ajoelha. Ah, quem pinte o retrato de um buchincho quando estoura, tinido de adaga, espora e gritos de desacato, erros de 44 de cada canto da sala, e a velha gaita baguala num vaneirão pacholento, fazendo o acompanhamento do turumbamba de bala. É China que se escabela, redemoinhando na porta. E Chiru, da guampa torta, que vem direito à janela, num grito de toda a uela, num berreiro alucinante. Eu não vou ficar pra semente, mas gosto de andar no mundo. Eu sou crente na divindade. Morro quando Deus quiser. Mas, amigos, se eu disser... até periga a verdade. Naquela barbaridade de chinaredo fugindo, de grito e balas unindo, o gaiteiro, alheio a tudo, tocava um shot esclinudo, já quase meio dormindo. E a coisa ia indo assim. Balanceei a situação, já quase sem munição, todos atirando em mim. Qual ia ser o meu fim? Me dei conta de repente. Me esperavam na dos fundos, mas eu saí na porta da frente. E dali ganhei um mato abaixo de tiroteio e ainda escutava o floreio da acordeona do mulato. Para encurtar o meu relato, me bandiei pro outro lado e cruzei o Uruguai a nado com o meu bairro, que era um capincho. E a história desse buchincho faz parte do meu passado. Mas e a China, Jaime? A China. Sempre me perguntam, cada vez que eu a conclamo. É uma coisa que reclamo. Porque não acho direita. Parece uma desfeita que compreender não consigo. Eu, num medonho perigo, numa situação brasina, todos perguntam da China. Ninguém se importa comigo. Então, Cis, a China eu nunca mais vi. Pelo meu... galdeirear andejo, somente em sonhos a vejo. Um bárbaro frenesi. Talvez ande por aí no rodeio das alçadas. Ou talvez nas madrugadas. Seja uma estrela chirua. Dessas que se banha nua no espelho das aguadas.